Radar. Com Antônio Carlos Lua. Quando a ONU tentou trazer paz à República Democrática do Congo, negociou um governo de transição composto de um presidente acompanhado de quatro vice-presidentes. Era uma medida para acomodar os diferentes grupos rebeldes e movimentos de oposição dentro de um mesmo governo. O país tem sido o epicentro da pior crise de deslocamento de pessoas devido aos conflitos armados. Com o acordo, os descontentes diziam nas ruas da capital do país, Kinshasa, que 1 mais 4 era igual a zero. Não são poucas as operações matemáticas que desafiam a lógica e a razão no Congo, que testemunhou uma das crises humanitárias mais complexas e mais longas do mundo. Mais de 6 milhões de pessoas morreram nos últimos 25 anos por causa de conflitos armados no Congo, onde as incertezas políticas ameaçam a vida de 94 milhões de pessoas. É neste contexto de guerra que se insere o canto de paz do cantor e compositor Lukwakanza. A sua música é um símbolo de resistência pacífica, num país que, embora marcado pela violência, mantém uma cultura vibrante e diversificada. Picasso, o maior gênio artístico do século XX, inspirou-se muito na estética do Congo, produzindo uma extensa coleção de máscaras africanas, mostrando o fantástico mundo colorido do país. Lukwakanza constrói melodias refinadas e tem como característica principal a voz belíssima e de grande extensão. Ele canta em Swahili, Kinyarwanda e Lingala, as três principais línguas faladas no Congo. Para além do seu talento, a principal qualidade de Lukwakanza é comprovar que a música africana não é um amontoado de atabaques tocados de modo tosco. Ele se esquiva dos clichês e mostra o quão delicada a música africana pode ser. Originário da província de Kivu, na parte oriental do Congo, ele é filho de pai de etnia mongo, do mesmo país, e mãe Tutsi, de Ruanda. Aprendeu a cantar nos corais de igreja e a tocar violão em conjuntos de rumba. Lukwakanza surpreende pelo refinamento e sofisticação musical. Ele é conhecido por seu estilo surfer, atípico na cena congolesa, na qual predomina o gênero musical sucos. Em sua música, correm diversas fusões, que dão o tom da exuberância das suas canções. Akende seboye o azalaki na posa ya baninga asekisa ye o anana seboye o azalaki na posa ya baninga basolola maweleki ye amipwaki o kolo ya ndako ye kondekete mawa elekaki ye apumbwe o bandeko bazangi ye seboye o defois le bonheur il suffit d'une phrase d'un mot oui le bonheur juste un sourire un regard defois le bonheur il suffit d'une phrase, d'un mot. Oui, le bonheur, juste un sourire, un regard. Anana seboye o, azalaki na posa ya baninga, basolisa ye, akende seboye o, azalaki na posa ya koseka. Abaninga mawele kie a pumbwe ikolo yanda koye kondekete pasele kilie akeyo
Mawana motemato kolo banini yo. Des fois le bonheur, oh ma, suffit d'une phrase, d'un mot. Puis le bonheur, juste un sourire, un regard. Des fois le bonheur, il suffit d'une phrase, d'un mot. Puis le bonheur, juste un sourire, un regard. Des fois le bonheur, il suffit d'une phrase, d'un mot. Puis le bonheur, juste un sourire, un regard. Des fois le bonheur, il suffit d'une phrase, d'un mot. Puis le bonheur, juste un sourire, un regard. Des fois le bonheur, il suffit d'une phrase, d'un mot. Puis le bonheur, juste un sourire, un regard. Des fois le bonheur, suffit d'une phrase, d'un mot. Você ouviu? Radar, com Antônio Carlos Lua.